Fala moçada, olha esse segredo para tocar o frevo pernambucano. Eu finjo que minha mão tá tocando um samba. Só que na segunda nota aqui nos dedos, eu não faço som, não deixo a mão encostar no pandeiro, eu só faço o chocalho. Então, ó. Sempre abafando o primeiro e soltando o segundo. Olha o resultado disso acelerando. Aproveita essa dica, treina lento e bora frevear por aí.